Contra o Mosteiro tivemos uma entrada forte, conseguimos estar em vantagem no jogo até aos 85 minutos. A partir daí jogamos também meia hora com menos um jogador. A equipa causou um bocado o cansaço de meia hora com menos um elemento e nos minutos finais sofremos dois golos e que ditou a derrota do encontro. Contra o Gandarela já sabemos que vamos defrontar uma equipa forte, moralizada, com resultados, uma equipa que está em segundo lugar. Claro que vamos entrar fortes, jogamos em casa, com os adeptos, e contra derbys é sempre para se ganhar. Acho que não, que os jogadores, a maior parte dos jogadores já estão habituados a este tipo de jogos, somos uma equipa experiente. Embora com alguma juventude, mas também é tudo juventude da terra, sabe que os derbys são sempre intensos e são sempre para ganhar. Isso vai ser um derby intenso, mas já sabe que o nosso objetivo é para ganhar. A minha exibição individual este ano não tem sido fácil, várias lesões, mas um avançado é para fazer golos.